Fala galera, mais um vídeo aqui no canal Cachorro 1337. E velho, estou aqui para mais um vídeo de Hardcore Games em um servidor só com inscrito, cara. Assim, eu consegui reunir às 2 da manhã em um dia de semana, acho que é 2h30, 2, 3 horas da manhã, enfim. Consegui reunir 19 inscritos aqui para jogar um HGzinho. Eu coloquei fake, embora todo mundo saiba quem sou, porque ó, geral aqui correndo atrás de mim. Mas enfim, pessoal, um salve aí para todo mundo, ó, que tá nesse servidor, pro FineHG, pro Davi Alves, pro Ferpazen, Jack Bert, pra todo mundo, mano, pra todo mundo, um salve aí pra vocês, e vamos lá jogar um HGzinho. Eu estou de Kit Ninja, então vamos tentar ganhar essa partida, e velho, na moral, explode o like, mano, explode o like, porque eu estou até agora tentando gravar. Hoje eu provavelmente nem irei dormir, porque eu ainda vou ter que gravar, editar, reindenizar, upar, então, mano, tá complicado. Tô gravando esse vídeo pra sair ainda no dia 17, eu acho que dia 17, não sei, mas enfim, mano, explode o like, e vamos fazer uma brincadeira, a brincadeira do salve. Como funciona a brincadeira do salve? Eu vou mandar um salve pra todo mundo que mandar uma print divulgando o vídeo, esse vídeo aqui no caso, né, lá no Twitter. Então, tipo assim, você divulga o vídeo, pode ser divulgação no Facebook, no WhatsApp, sei lá, no Twitter, no Skype. E aí você vai tirar uma print de você divulgando e vai mandar pra mim essa print lá no Twitter, mano. E aí eu irei mandar um salve para os 5 primeiros que fizerem isso, demorou? Então, mano, corre, faz isso agora, ajuda a divulgar o vídeo, porque vocês vão estar me ajudando muito. E eu estarei retribuindo vocês com um salve, porque tem muita gente que pede um salve. Se você quer salve, você faz isso. Se você não quiser salve, você nem precisa fazer. Mas me ajudaria demais se cada um de vocês fizessem isso. Então, vamos lá, pessoal. Tô aqui de Kit Ninja, no Mush. Então, vamos ver se eu vou conseguir ganhar essa partida aqui, mano. Lembrando que só tem inscrito. Então, eu vou mandar um salve pra todo mundo que eu matar, beleza? Todo mundo que eu for PVP, eu vou mandar um salve. Vai começar aqui a partida, 5 segundos. Eu espero que ninguém fique correndo atrás de mim, né? Digamos, me atrapalhando e tals. Que eu acho que vai acontecer, né? Mas vamos torcer pra isso não acontecer. Tem até uma ravina aqui bem grande no spawn. Provavelmente eu vou tentar ficar aqui perto pra tentar combar os caras aqui dentro e tentar matar de altura, né? Não sei se eu vou conseguir. Espero que eu consiga. Mas vamos tentar, né, mano? Vamos pelo menos tentar. Galera, prestem muita atenção na textura que eu estarei usando esse vídeo, que eu tenho certeza que muitos de vocês vão amar a textura, amar a ideia dela, né? Que fui eu que tive essa ideia aqui. Vocês não devem estar entendendo nada ainda, mas quando eu começar a tirar PVP aqui, vocês vão perceber. Então, mano, se esse vídeo pegar 500 likes rapidão, mano, rapidão, eu estarei divulgando essa textura no próximo episódio de Dog Packs. Então ajude a divulgar esse vídeo, deixa o like, porque assim que ele bater 500 likes, eu vou postar um vídeo de Dog Packs divulgando essa textura aqui, demorou? Que ela é realmente muito, muito fera e fui eu que criei, mano. Ela não tem no YouTube, não tem lugar nenhum, só tem aqui no canal Cachorro 1337. Então corra aí, mano, e deixa o like, que com 500 likes, como eu já disse, eu vou divulgar ela, vou fazer um vídeo só dela e é nóis, mano. Agora eu vou craftar minhas coisas aqui rapidão, correr pra craftar minhas coisas, e assim que eu estiver rushando o primeiro cara, eu volto com vocês. Lembrando, explode like. Primeiro cara tá aqui, mano. Ele é o... Como é o nick dele? É o Geek, o BDF, mano. Um salve aí pra você, velho. É nóis. Salvezão pra você. Agora, ele não tem nada, coitado. Ele não tem nada, mas vamos tentar matar aquele. Já ganhou um salvezão, mano. Muito obrigado por entrar aqui no servidor, né? Porque eu pedi pra todo mundo entrar aqui no servidor. E eles entraram pra me ajudar a gravar. E é nóis, mano. Só espero que eles não deixem eu ganhar, porque isso já fica um pouquinho chato, né? Tem mais um carinha aqui, né? Que é o Davi Alves. Eu ia falar Daniel Alves, mano. É Davi Alves. Ele sabe que sou eu, provavelmente, né? E ele é o Whipper. Mas um salve aí pra você, Davi Alves, é nóis, amigão. Um salvezão pra você. Será que eu consigo combar ele nessa ravina aqui, mano? Não sei, mano. Ai, que lixo. Não sei, mas vamos tentar combar ele aqui nessa ravina, velho. Eu acho que, putz, pior que aqui tem água, então nem adianta, tá ligado? Vamos lá. Ah, não, nem rolou, mas vamos tentar continuando aqui. Eu tô com o efeito do Wither, por isso que meu coração tá um pouquinho mais escuro, tá ligado? Porque a textura faz isso daqui. Vai, comba pra lá. Ih, não deu, mas a gente consegue ainda. Acho que ainda consegue ainda. Vamos lá, vamos focar nele. Tem alguém aqui atrás me focando, que eu tô ligado? Ou não? Tô focando o Davi Alves. Acho que tá focando o Davi Alves, mas vamos tentar combar isso aqui pra ravina. Ou não? Não, vamos focar não. Vamos focar no Davi Alves, que era o foco inicial desde sempre, né? Ai! Nossa senhora, quase que eu morri, mano. Quase que eu morri, mano. Na moral. Calma, a gente tem que manter a calma aqui. Eu tenho um... Tanto quanto bastante de recraft, tá ligado? Agora a gente combou ele. Ele caiu na água, né? Ele caiu na água. Mas a gente vai focar nele aqui agora, né, mano? Agora a gente foca aqui nele. Eu espero que aquele cara que esteja ali em cima não seja Stomper, né, velho? Eu espero que ele não seja Stomper. Acho que não é, porque senão ele já teria pulado, né? Dropeimos cogumelo aqui, não sei porquê, mas vamos continuar aqui o rush, porque o bagulho tá insano, mano. O bagulho tá insano. O cara quer print, mano, mas eu não vou mandar print, porque senão ficar um pouco chato a gameplay, né? Podemos assim dizer. Mas eu vou aqui tentar matar esse cara. Deixa eu colocar aqui os negócios pra lá, né? Vamos lá. Beleza, consegui fazer o refil. Vamos lá, ele é Gladiator, mano. Não sei se ele vai querer me puxar. Nossa, mano, você comba, hein? Você comba e fala? Você comba e fala? Você comba e fala, mano? Você comba e fala? Eu não sei se eu tenho bastante sopa pra aguentar um Gladiator, né, no caso. Não tenho nem madeira pra caso ele queira me trapar.
Mas vamos tentar aqui, né, mano? Esse cara que joga bem, já deu pra ver que ele joga bem, né? Ou ele é um vape pago, né? Não sei, pode ser que sim, pode ser que não. Não sei. Chegou outro cara aqui. Deixa eu ver o que vai rolar. O que vai rolar aqui, mano? Deixa eu ver o que vai acontecer aqui. O cara decidiu me puxar no Gladiator mesmo, né? Deixa eu fazer aqui, então, as sopinhas. E vamos focar nele até o... Mano, até o talo, porque a gente não tem muita sopa, né? Então a gente tem que, tipo, não dar bola pra ele, velho. A gente não pode dar tempo pra ele, não. Vamos tentar ficar focando ele aqui até o talo. A gente já conseguiu dar um, digamos, um minicombo, né? Um minicombo assim. Vai aqui pra cá, mano. Vai pra cá. Beleza? Eu não posso gastar muita sopa, porque tem um cara ali me esperando, velho. Tem um cara ali me esperando. Eu espero que se eu matar esse cara aqui eu não tiver muita sopa, o cara lá de baixo... Espero pegar um pouquinho de sopa, né? Iria ajudar bastante, velho. Eu tô num HG Single Kit e diga aí nos comentários também se vocês preferem HG Single ou Double Kit. Pode fazer dois comentários, mano. Pode fazer dois comentários, pode fazer 50 comentários se vocês quiserem. Só que diga aí também se vocês preferem HG Single ou Double Kit. Meu, não sei. Eu prefiro Single, mas o pessoal joga mais no Double, então eu vou continuar no... Sei lá, não sei qual que vocês preferem, né? É complicado, mas vamos lá. Vai, vamos ver se a gente consegue matar esse cara, beleza? Matamos. Ixi, vamos correr. Parece que tem um time aqui, meu. Parece que tem um time aqui. Ou não, os caras estão tretando mesmo. Beleza. Deixa eu fazer aqui um pouquinho de sopa. Eu tenho que ver se tem algum anhor, né, velho? Eu tenho que ver se tem algum anhor. Eu sei que tem algum ninja ali. O que que tá acontecendo? Calma, o que que tá acontecendo? Vou pegar esse cara aqui, mano. Vou pegar esse cara aqui, vou deixar eles 1v1. Vamos pegar esse cara aqui, que ele parece ser um kit que dá um pouquinho de dano, né? Que é o kit viking. Mas vamos lá. Eita! Esse negócio aí, meu? Vai, combado. Combado na ravina. Eu preciso, inclusive... refazer aqui a minha espada. Vamos lá. Beleza, comba ele. Eu queria combar ele nessa ravina aqui, mano. Nossa, quanto dano, cara. Quanto dano, mano. Nossa senhora. Ai. Caraca, eu tô sem sopa, pra falar a real, mano. Pra falar a real aqui que eu tô um pouquinho tanto quanto sem sopa. Ferrou demais, cara. Ferrou demais aqui. Deixa eu fazer aqui os meus potezão enquanto isso. Usei o shift aqui numa hora que não deveria ter usado, né? Mas vamos tentar, mano. Vamos tentar aqui, velho. Pior que vi que num negócio aqui, não foi uma coisa muito legal que me aconteceu aqui. Foi cair numa caverna com um viking, tá ligado? Não foi algo um pouco favorável pra gente, né? Mas vamos tentar, galera. Vamos tentar. Não pode desistir, mano. Ó, agora ele tomou combo. Matamos! Boa, cachorro. Boa. O cara tinha vários machadão aqui, meu. GG demais. GG demais. Vamos correr aqui pra sair daqui. Preciso de pote, hein, mano. Preciso de pote. E olha, vocês já repararam aqui que a textura é uma textura complicada, mano. É uma textura complicada. A textura, ao invés de sopa, é pote, mano. Eu pensei nisso, eu fiz isso. Se alguém já fez, galera, eu não vi. Juro, eu não vi. Mas se alguém já fez, desculpa aí, né, por sem querer, por, sei lá, sem ver o que você fez, tá quebando a sua ideia. Mas, enfim, fiz uma textura aqui que eu acho que vocês vão gostar. Então, assim que esse vídeo bater 500 likes, eu já estarei, digamos, fazendo um vídeo de dog packs divulgando essa textura pra vocês. E, pessoal, qualquer canal que postar uma textura dessa, agora pode ter certeza que foi kibe de mim, mano. Que foi kibe de mim. Esse cara quer, mano. O que esses caras querem, velho? Eu vou focar nesse daqui mesmo. Vou focar nesse daqui mesmo pra tentar... Ele dropou a espada, tá confuso. Dropou a espada, tá nervoso. Dropou a espada, tá nervoso. Dropou a espada, tá nervosão o cara ali. Já caiu aqui na ravina. Vamos lá, mano. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, mano. Agora é você e eu e você. Dropa a sopa pra mim, porque eu tô querendo sopa aqui. Beleza? Conseguimos sopinha. Agora eu quero pegar também esses caras que tá aqui, né? Na verdade... Ai, meu Deus do céu. Ui, dropei espada, espada não. Beleza, pegamos aqui os cactos. GG, temos madeira. Temos bastante coisas pra mandar bem areal aqui pra vocês. Vou pegar terra e vou subir, porque eu quero deixar essas madeiras aqui reservadas para uma ocasião especial, né? Gladiator, trap, não sei. Então vamos lá, vai. Pegou? Pegou, vai. Vamos pegar agora, mano. Vamos pegar, vamos pegar, vamos pegar, vamos pegar, vamos pegar. Porque Anhor é complicado de aguentar um V1. Anhor não costuma aguentar um V1, não. 2v1, quero dizer. Vamos lá, beleza, matamos. Agora é você, Guilherme. Agora é sua vez, mano. Sai aqui, o recraft é meu. Acho que ele pegou os recraft do cara, mano. Acho que ele pegou o recraft do cara, ele é médio, mano. Então vamos lá tentar matar ele aqui. Deixa eu ver, tem eu, ele e mais 3 caras. A gente tá com 6 kills já. Dá pra pegar até que bastante kills aqui, se a gente manter o foco, né? Foco, força e fé. Vamos lá, velho. Vamos lá, amigão. É eu e você, você e eu. Deixa eu dropar esse spot aqui, que eu não quero esse spot aqui, não. E vamos tentar matar aqui esse Gabriel, né, mano? Que é o cara que tá com skinzinha do iShow. É o iShow de boné, né? Pelo que eu tô vendo ali, se eu nunca vi o iShow de boné. É o iShow pirata, meu. O iShow pirata porque o iShow original não usa boné, né? Mas vamos lá tirar um PVPzinho, mano. Matamos, velho. É só manter o foco, a força e a fé. Mais madeira aqui pra nós. GG, temos agora mais 2 caras. Então, mano, tá GG a gameplay, velho. Tá GG, eu só espero que eles não sejam time. E espero também que esse Ferpanzano seja muito OP. E seja, tipo, sei lá, cara OP de Gladiator ou Ninja. Porque aí eu tô ferrado. Mas vamos tentar, mano. Vamos tentar e continuar por enquanto aqui o rush. Mano, acho que os caras são time, tão indo atrás de Minifish, ó. Porque eles estão falando aqui no chat. Mas eu não sei, mano. Espero que não seja verdade, porque...
Sério, mano, enfrentar um cara com espada de Jima com Sharpness vai ser um pouco complicado, né? Mas vamos tentar. Os caras estão muito longe, mano, ó. Os caras estão muito longe, certeza que eles foram pra Minifish ou algo do tipo. Ó, tá na borda do mundo, mano. Meu Deus, me ferrei. Ó, o cara não achou o Minifish ainda, mano. O cara não achou o Minifish ainda, o que é muito, muito bom que ele não achou o Minifish. Porque aí a gente já chega e já mata ele, tá ligado, mano? A gente já chega e já mata ele aqui. Vamos lá, mano, ele é cultivator. Cultivator, mano. O cara não tem futuro nenhum com cultivator, mano. O cara não tem futuro nenhum com cultivator, cara. Aí ele começa a me combar e me matar, tá ligado? É o que faltava, né? Mas acho que isso não vai acontecer, não. Vamos lá, amigão. Quero ver até onde você aguenta. Quero ver se você aguenta aqui os meus 30 CPS. Acho que não, mano. Acho que ele não aguenta, não. Mas vamos tentar combar ele ali. Vai, vai. Combamos aqui no lugar fechado, mano. Agora é PP lugar fechado? Nossa, não é tão. Já saiu, né? Continua nessa caverna aqui. Vai, continua nessa caverna aqui. Vamos lá. Será que tem como trapar ele aqui na caverna, cara? Será que tem como trapar ele aqui na caverna? Não sei. Se bem que é terras atrás, então ele simplesmente consegue fazer a coisa certinha aqui dele, né? Mas vamos lá, tentar colocar ele aqui, colocar ele na ordem. Eu tenho que matar ele rápido porque tem o Fist, né? Ixi, Maria! Ixi, Maria, mano. Se ferrou legal, hein? Se ferrou legal. Trapei na borda do mundo, mano. Trapei na borda do mundo. Morre logo. Morre logo. Cara que tem que. Ah, ele vai ficar pulando, cara. Isso é complicado. Quer saber o que eu vou fazer, mano? Quer saber o que eu vou fazer aqui, ó? Vamos lá. Vamos lá. Vamos brincar. Matei. Boa. Agora a gente precisa pegar R-Craft aqui. Beleza, peguei. E, mano, tem o último cara, que é o Biggs. Ele pediu pra eu tirar o fake. Então, bora tirar o fake aqui. E ele falou que tá com quatro cactos, mano. Não tô entendendo o que esse cara quer, velho. Não tô entendendo de verdade o que esse cara quer. Deixa eu falar aqui com ele. Eu tô pensando em fazer um V1 final, tipo, com os itens do Fish. O que que acha? Deixa eu falar aqui com ele. Então, galera, mano, eu vou fazer um V1 final aqui com o Biggs, sei lá o nome desse mano, velho. Enfim, eu vou fazer um V1 final aqui com ele, com itens do Fish, pra ficar mais legal. E provavelmente eu vou deixar esse V1 final aí com música de fundo, né? Tipo, uma montagem e tal. Então, mano, curtam aí o final do vídeo e deixem o like, mano. Na moral, bora tentar bater 1000 likes pra esse vídeo. E assim que o vídeo bater 500 likes, eu já estarei gravando com essa textura aqui, né, num episódio de Dog Packs e divulgando ela pra vocês, porque confessa, admite aí, mano, a textura é top, velho, é top. E um salve aqui pro FineHG que pediu um salve, então salve FineHG, é nóis, mano. E um salve também aí pro BLGS que vai tirar um V1 comigo no final. E agora sem enrolação, mano, bora logo pro PVP final. So you don't know what you're doing, and the walls are closing in. Just remember where we're going, and remember where we've been. Ele era inscrito, então salve aí, mano, pra você. Esqueci o nome dele, é BLCG, alguma coisa assim. Ele não era nem ruim, tá ligado? Acho que ele tava nervoso porque ele tava PVP comigo, algo do tipo. Ele não jogava muito tempo, mas GG, mano, é nóis. Um salve também pro FireHG, um salve pra todo mundo que entrou nessa partida. Muito obrigado, porque eu entrei no servidor e pedi pra entrarem aqui pra gravar. Então, mano, muito obrigado a todos, né? Foi todo mundo PVP GF. E seguinte, pessoal, se vocês querem mais HG no canal, deixem um like, bora tentar 1000 likes pra esse vídeo. Eu sei que a gente consegue. Aqui eu fui o ninja da madrugada, né? Joguei de ninja roxo da madrugada, 9 kills. Eu acho que essa gameplay foi legal, espero que vocês tenham gostado. E lembrando que assim que esse vídeo bater 500 likes, eu estarei gravando um vídeo e postando no canal de Dog Packs hashtag 4, mostrando a textura que eu usei nesse vídeo, que é a Pote HG, né? A textura onde as sopas são potes de HG. Ideia totalmente minha. Foi genial, cara. Eu amei essa textura. Não se esqueça também de se inscrever no canal para não perder nenhuma notificação, né? Ativa ali o sininho e passe aqui todos os dias ao meio-dia, porque eu posto vídeo diário. Demorou, pessoal? Então é isso. Eu vou ficando por aqui. Um abraço do Rian pra cada um de vocês. Até o próximo vídeo. Falou!